Oi meninas, tudo bem? Hoje chegou mais uma caixa. Esse é do ciclo 7, começou dia 24 e termina dia 13 do 5. Então, esse é meu primeiro pedido que chegou. Chegou em duas caixas, mas a outra era pequenininha. Aí eu coloquei tudo num só e sei rapidinho. E desculpa pelo barulho, então vou bem rápido mesmo. Então, aqui é minha nota que veio. Aqui é a revista do ciclo 9, consultoria. Essa é a revista nova. Assim. Esse é um novo Crisca. Vem mais outro folhetinho de pré-vendas. Tem dois hidratantes corporal de orquídea. Tem mais outro aqui. Comprei o novo Nova Ecos Ucubá. Assim. Assim cabe assim. Aí veio o hidratante. É assim. E o hidratante. Veio três caixas de sabonete, cacau, cupuaçu, castanha e maracujá. Veio desse aqui, veio três desse. Deixa eu arrumar aqui pra ficar mais certinho. Pronto, três desse aqui. E veio três desse aqui: andiroba, cacau, cupuaçu e castanha. Eu comprei tudo que tava na promoção, gente. Comprei tudo que tava na promoção para aproveitar para fazer também kits, né? Dá para fazer uns belos de uns kits agora pro Dia das Mães. Pedi de marca Dame. Ele é um esfoliante corporal, hidratante, renovadora. Ele é um hidratante corporal. Ele é assim. Acho que ele é um esfoliante cremoso. Esfoliante cremoso. E pedi água de colônia de marca Dama. Sim. Pedi frutas vermelhas, esfoliante corporal. Desculpa pelo barulho, meninas. Deixa eu abrir aqui rapidinho. Mais rápido. É assim. Pedi o de amora e amêndoas. Fazer kitzinho. Pedi de açaí. Pedi dois. Ele é assim. Aí veio as fitinhas do Impó, que a Natura mandou com brinde. Veio seis sacolos do Caiaque Urbe. Veio um, dois, três,
4, 5, 6 sacolas. Foi brinde da Natura. Podia vir a outra coisa, porque como que é dia das mães, podia, não sei por que veio. Então, tudo bem, foi brinde, tá bom. Isso aqui foi brinde. É, brinde, ó. Isso aqui foi pedido de cliente. Pedi 5 caixas. Natura todo dia. Lavanda no vanilla, tá aí um. Aqui tem 2, 3, 4, 5. E veio 5 de orquídea. E esses aqui, meninas, pedi do Empório. Tava os copinhos lá. Eu pensei que podia ser mais um tiquinho, mais um pouquinho grande. E o tamanho do Empório. Esses, meninas, eu paguei R$7,90. Vou falar até o preço. Que aí você já sabe que ele é o do pequenininho mesmo. Ele é muito pequenininho. Aí eu pedi 2. Que eu pensei que podia caber algum hidratante aqui dentro. Fazer kit, essas coisas. Mas não, muito pequenininho. Então, meninas, foi isso, minha caixa que chegou. Então, desculpa pelo barulho, qualquer coisa. Em breve eu vou fazer o restante do... mostrando meu estoque, é porque algumas coisas... Eu entreguei para alguns kits, algumas coisas, entreguei para a moça que ela me ajuda a vender. Por isso que esvaziou, só que logo, logo eu vou chegar. Amanhã provavelmente vai chegar mais outra caixa, então eu mostro para vocês, tá bom? Grande beijo, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo, tchau!